Olá, sejam mais uma vez bem-vindos a mais um vídeo daqui do canal. Estava com saudades, né? Estou aqui para gravar este vídeo e vos mostrar alguma coisa bem séria. Tive desde segunda-feira aqui na cidade de Maputo, choveu muito a partir da madrugada da segunda-feira e ficou muito cheio de água, na verdade, aqui na minha zona, Mapulene. E parece que na minha casa também ficou cheio de água, no quintal de casa e a zona toda também ficou mesmo. Eu vou poder vos mostrar como é que ficou, praticamente mesmo no meu quarto, que tem alguns sítios aí que entra água. Mas para não falar, né, é de vos mostrar como é que ficou. E acompanhe o vídeo. Partes que anda a escorrer chuva daqui de cima. A minha caminha, né, conforme veste aqui, tive que tirar dali onde eu sempre ponho e deixei aqui. E não foi algo tão fácil eu dormir desde segunda-feira até aqui. Como podem ver, né? E aqui é no quintal de casa. Já podem ver a água, o que fiz, né? Mas tá aqui. Isto é água, tudo aqui. Tá cheio de água mesmo. Eu estou a pisar aqui, quase a metade do quintal está mesmo cheio de água. Quase a metade. E como podem ver, né, até aqui em frente do meu trabalho, né, ficou assim cheio mesmo. Como podem ver, fez estragos mesmo, porque essa chuva não nem estava a parar. E geralmente esta zona, quando chove, fica mesmo cheio de água. Como podem ver, essa toda a zona perto daqui, dessa estrada circular. Thank you.
e neste meu mercadinho também ficou assim. Ai, aqui nem para sair de casa era muito difícil. Porque até essa água se está se diminuir mesmo aos poucos, já que parou um pouco, é por isso. É só para poderem ver que é mesmo toda a zona que ficou assim.